falou que é álcool. Mas você é um ótimo churrasqueiro. É que eu já tô correndo. Tô bom. Ficou. A varenda? Ficou. Jogaram álcool? Não. Fogo no barco. Cara, faz isso aqui fica muito maneiro. Tá aqui, ó. Não, não tem muita não. Tá filmando, porra. Aqui, ó. Aqui, se liga. Fica muito maneiro fazer isso.